Oi, pessoal, boa noite. Olá! Oi, conseguiu? Consegui! Dá para ouvir direitinho aí? A luz tá boa? Tudo ótimo. Você consegue me ouvir? Consigo, tá perfeito. Ah, eu tô com fone aqui também, qualquer coisa, daí eu Ah, coloco. beleza. Com fone fica mais fácil às vezes. Bom. Você tá. Ah, você tem uma de vídeos também? Eu também Ah, tenho. tem, ó. Vai ficar ali no cantinho. De Grifinória, É, tem. Opa, vou deixar aqui, né? Já que a gente tem aqui, deixar aqui no cantinho. Tem a caneca aqui também, mas coitada, ela levou um tombo, tá um pouco. eu tô sem muitas coisas porque eu acabei de voltar de viagem, né? Acabei de voltar pro Brasil, então todas as minhas coisas estão encaixotadas. Isso aqui foi o que eu consegui rápido o cenário. Não, realmente, esse comecinho aí, pós-mudança, É muito é difícil. complicado. E você tem que Bom, decidir o que vai deixar, o que você não vai deixar. Bem. já é difícil no dia a dia, né? Quando é a mudança, então, aí é. Ó, o pessoal já tá Ainda já tem uma galera. falando de casas, já estão falando. O Ivan da Aliança também mandou um oi. Oi, Ivan. Elogiaram os vídeos também. Acho que tá todo mundo conseguindo ouvir bem, né? A luz também tá bem. Se tiver ruim, vocês avisam a gente aí. Pode avisar. Então, A gente vamos já lá. perguntas também. Teve bastante gente que mandou pergunta, né? Você Tem, procurou. eu separei aqui a minha colinha de perguntas. Tem bastante coisa para hoje. Então, eu vou começar me apresentando aqui um pouquinho. Eu sou a Carol Sávio, faço parte do time de planejamento da Conteúdo Conecta. Ela é uma agência de marketing focada em aumento de vendas. E hoje a minha missão é conduzir esse papo bem gostoso com a Amanda em relação ao Harry Potter, né, o bruxinho que todo mundo ama. Essa live foi promovida pela Jandaia, a empresa fabricante de cadernos de Jandaia que vocês já devem conhecer os produtos maravilhosos, em parceria com a Aliança Potteriana. O fã-clube do Harry Potter, muito famoso aí entre os fãs do bruxinho. Quem tá comigo hoje é a Amanda Bard. Agora eu vou dar uma olhadinha assim no seu perfil para todo mundo conhecer um pouco mais sobre você. A Amanda tem 27 anos. Ela é uma das responsáveis pelas mídias sociais e comunicação da Aliança Potteriana. Ela também é jornalista e uma super fã do Harry Potter há mais de 20 anos. Então, a sua vida inteira, basicamente. Inclusive, olha que bacana. Ela aprendeu inglês por meio dos livros do Harry Potter e mudou para o Reino Unido por 2 anos para ir em busca de todas as inspirações desse universo mágico. Muito legal. Eu fui para Londres uma vez e é mágico por esses lados, né? É incrível. E hoje ela vai ser responsável em responder as perguntas aqui que a gente colheu nos anúncios, né? A gente deixou um box no History e a gente também fez um post no nosso feed, onde vocês puderam fazer as suas perguntas. Agora eu vou passar o meu bastão um pouco aí para Amanda, se quiser fazer mais alguma observação, se quiser se apresentar mais um pouquinho, fica à vontade. Oi, gente, tudo bem? Primeiro, eu queria agradecer o convite da Jandaia e essa parceria que a gente tem por anos e anos. Foi a primeira marca aqui que começou a desenvolver, né? Todos os materiais escolares. Eu lembro na época de escola, meu Deus, era maravilhoso ter um caderno do Harry Potter acessível para todo mundo, né? E também agradecer a Carol que tá nessa live com a gente, todo mundo que assistiu. Quero que continuem, mandem perguntas. E também todo o nosso conteúdo é publicado lá no nosso Instagram da Aliança Potteriana. Fiquem à vontade para sempre interagir com a gente, que a gente está sempre online. É muito legal, eu estou acompanhando. Então, eu vou dar um recadinho rápido aqui, só para quem está entrando e pegando. Caso a gente não consiga responder a todas as perguntas, porque são muitas e é um assunto muito grande, extenso, para uma horinha só, porque infelizmente a gente tem uma horinha só. Então, se a gente não conseguir responder a todas, a gente vai pensar na possibilidade de fazer uma parte 2. E aí, quem sabe a gente consiga fazer, né, uma parte 2, mas para isso a gente precisa contar com a ajuda de vocês.
fazer bastante bagunça aí, mandar pergunta, interagir com a gente, compartilhar com os amigos, com quem é fã do Harry Potter, chamar todo mundo para me ver a nossa live, tá? Se vocês quiserem fazer a perguntinha ao vivo, porque além das que a gente já colheu durante essa semana, tem um boxzinho, vocês vão ver que tem uma caixinha onde tem um ponto de interrogação. Vocês clicam ali, mandam a pergunta, que a gente vai colher também e fazer aqui entre um bloco e outro do nosso papo. Bom, vamos começar, né? Ansiosa. Agora, nesse começo, a gente vai querer conhecer um pouquinho mais sobre a Aliança Potteriana. E então, a primeira perguntinha que a gente separou foi como começaram a Aliança Potteriana e o que incentivou vocês a iniciar esse grupo? Bom, a Aliança, na verdade, foi uma junção de fã-clubes, né, em São Paulo, lá em 2009. Quando começaram, a gente começou a ver que tinha muito fã de Harry Potter no Brasil, no decorrer do lançamento dos filmes, lançamento dos livros, que só quem tava naquela época sabe a demora que era para guardar o próximo livro sair, o próximo filme sair. Então era a nossa chance de se reunir, fazer os eventos e com as parcerias fazer os lançamentos dos livros, dos filmes, eventos de Halloween, eventos temáticos das festas que tinham nos livros, tipo baile de inverno. E só que eram muitos fã-clubes, né? Eram sete fã-clubes. E a gente pensou, poxa, por que não começar a fazer esses eventos casados, né? Por que não juntar os fã-clubes? Já que tanta gente, ao invés de fazer um evento Todo separado, mundo gosta, né? vamos todo mundo fazer junto. E aí surgiu a Aliança Potteriana com sete fã-clubes. Eu tenho até todos os nomes aqui, mas depois que terminaram os filmes do Harry Potter e terminaram os lançamentos, os eventos começaram a ficar mais escassos. A gente começou a ver que não tinha, não gerava tanto mais público. Mas com essa retomada de peça do Harry Potter, animais fantásticos, tudo começou Incrível, inclusive. a deu aqui calorzinho no coração, né? E a gente começou a conversar. Então, fazendo, vamos começar O refazendo. amor, ele dá uma estabilizada, mas ele tá sempre presente, né? Aí tem esse. Amiga, muitos anos, né? Todo esse tempo a gente se conhece. Então, nunca parou. Por exemplo, o Mu da Magic Potter sempre continua indo em todos os eventos de cosplay, todos os eventos Comic Cons e afins, a gente sempre esteve presente. Então foi só, na verdade, retomar o fã-clube. Ele voltou com outras pessoas, voltou numa administração um pouco diferente, porque nem todo mundo tem mais todo esse tempo todo que demanda bastante tempo, né? E é uma Com certeza. sem fins lucrativos, é tudo do nosso bolso. E quando porventura entra algum valor de evento, é tudo para comprar, para organizar os próximos eventos, para gerar brindes e afins. E Ah, foi imagino. revoltado o evento. Ah, que bom. Não, é bom manter isso, né? Eu acho que de certa forma é o que mantém essa parte da adolescência ou dos nossos crushes infantis, assim, ativos, assim. A gente cresceu, mas continua tendo esse lado ainda. Ah, muito legal. E quais são as iniciativas que a Aliança possui atualmente, seja engajamento dos fãs, ou promover a aliança com a marca do Harry Potter aqui no Brasil, hoje, atualmente, o que vocês têm feito assim? Hoje, né, tá todo mundo dentro de casa. Aliás, fica em casa. Não esqueça de. Não esqueça de ficar em casa. Mas a gente sempre promoveu os EPs, né, que são os eventos que a gente faz, os encontros potterianos, que desde no começo a gente até faz em parques, faz em livrarias, são sempre lugares públicos e gratuitos, né? A gente quer que mais pessoas tenham, e tem sido muito bacana, porque, por exemplo, até entre os nossos grupos, as pessoas começaram a ter filhos, né? Chega essa fase da vida que as pessoas começam a ter filhos. E tem vindo muitas crianças nos nossos eventos. A gente tem até agora concurso de cosplay Mirim, porque tem Ah, várias que legal. crianças. Quando eu tiver filho, também vai fazer parte, assim, espontânea pressão. Eu gosto, ah, que lindo, né? A gente tem recebido muita gente nova ainda, que está se inteirando do assunto, né? Entrando nesse universo mágico. Então, os eventos estavam a todo vapor, desde que voltou o Animais Fantásticos, e a gente teve povo
vão voltar a fazer, começou a vir gente, foi muito bacana, porque nos eventos a Ah, gente legal. tem brindes, a gente tem, promove nas redes sociais, a gente faz lives nas redes sociais. É, então é bem. Agora acho que as lives vão passar a ser mais frequentes, né? Enquanto tá essa pandemia, a gente não vê a hora de acabar Ah, pra nossa. voltar a fazer os nossos eventos, porque a gente já tem Isso muito. aqui é o jeitinho mais próximo que a gente tem. Próximo de falar sobre o que a gente É. ouve, né? Mas uma ativação muito bacana que a gente tem feito é a Perifacon, que é um evento nerd na periferia. É, Ah, então a que gente está legal. levando esses conteúdos que a gente sabe que ainda é muitos deles muito elitistas. É, então a gente tem feito esses eventos na periferia e apresentando esse universo que a gente ama, que é esse universo mágico do Harry Potter, nas periferias também. Muito bom, parabéns. Muito legal esse projeto. É, inclusive, eu vi, acho que foi hoje, ontem, né, que vocês postaram um Lego lá no Insta da Aliança Poteriana. Sensacional aquele Lego da Coruja, muito bom. Maravilhosos, meu Deus do céu. Nossa, é muito bom. Haja paciência também, mas é maravilhoso. E o que você achou dessa iniciativa da Jandaia em fazer essa parceria, né, com os cadernos, trazendo essa linha exclusiva do Harry Potter e Animais Fantásticos também, né, trazer um pouco dessa magia para o dia a dia da escola, material e tal, para a gente ter um pouquinho disso. Olha, pra gente, na época que não tinha tanta assim. Não tinham tantos materiais, não tinham tantos produtos do Harry Potter licenciados aqui no Brasil. Quando a Jandaia começou a produzir, foi o boom dos fichários, folha de fichário. Era a parte mais gostosa, né? E não tem como não gerar aquela competiçãozinha gostosa na escola de quem tem o caderno mais bonito. Com certeza, com certeza. Era muito, muito bacana. Porque das casas, né? Os cadernos das casas. Eu lembro de na escola a gente até fazer sorteios para quem que vai, Nossa, pra que muito casa bom. que vai, né? Tem até aqui meu jornal seletor. Muito era lindo, né? Não tem como. E até figurinha, essas coisas, né? Tinha aquela briga do ar, não vou nem levar pra ninguém pegar minha figurinha. Então todo mundo vai Demais. querer pegar o melhor. Não, é. Né? Até pra gente poder. É uma forma mais bacana de engajar os fãs também, né? É de ter essa parceria com a Jandaia nos nossos eventos. A gente sempre teve também esses brindes, e é uma forma de até para quem não tem tantas condições, a Jandaia abriu essa porta de ter esse material licenciado da marca do Harry Potter, de uma forma acessível aqui no Brasil. Né, alguma coisa assim, são poucas as chances de se ter acesso realmente. E quando voltou dos Animais Fantásticos e Novas Agendas, todo mundo tem agenda, a gente tem também. E todas as idades, né? Eu tenho, meu pai tem, é assim, tem tudo, assim. Presente de Natal, de Dia dos Pais ano passado pro meu pai foi tudo Harry Potter, assim, que ele adora. Então, assim, o bom do Harry Potter, do seu universo é isso, assim, ele atende a todo mundo que gosta de. Isso é incrível. Mais de 10 cadernos aí da Potter. É Provavelmente muito bom. acha aí também. Aí ano que vem, assim, vai passando, vai fazendo a coleção, né? Junta, né? E a gente tem essa mania de guardar as figurinhas, né? A gente não usa. Fala, ah, eu vou guardar para depois. Esse depois nunca chega. Eu tenho Nunca. um bloco de figurinhas dessas que vem nos cadernos. Eu tenho uma pastinha, assim, um pedaço da minha pasta, é só livros de caderno. Da escola, faculdade, que ficou tudo lá guardado. Não, eu tenho dó de usar, eu não consigo usar. Faculdade Harry Potter. Entrei na faculdade com o caderno do Harry Potter, o lápis, tudo do Harry Potter. No Ai, gente, sensacional. É bom manter essa magia, né, no nosso dia a dia, com tanta coisa que acontece. Nessa pandemia, ainda trazer um pouquinho dessa magia aqui hoje é muito bom. E Sim. eu quero saber o seguinte: já que a gente está falando de material. É, tanto você quanto o pessoal da Aliança e o pessoal que está aí assistindo a gente, quais os produtos, desde que sejam derivados do papel, vocês gostariam de ver com o tema do Harry Potter, Animais Fantásticos, além do caderno, agenda, Moleskine, que a Jandaia já tem? Tem alguma coisa que vocês gostariam de ver muito assim que a Jandaia produzisse? A gente estava até conversando isso internamente. Eu não sei você,
vocês, mas eu tinha coleção de papel de carta quando eu era criança. Então eu queria muito ter papéis de carta do Harry Potter, voltar a ter marcadores de página mais diversificados. E eu acho que até mesmo os cadernos, né? A gente tentar, agora que o universo voltou à ativa, né, de Harry Potter, diversificar mais os cadernos, dar mais chance para as outras casas, e não só a Grifinória e a Sonserina, tá, gente? Porque a gente é. Fica nisso, né? A gente falou de calendários também, eu vi que o Luiz falou de calendários. Ah, legal, calendário é legal. Eu gosto de produtos interativos também, eu gosto de alguma forma que seja interativo. É, então talvez um caderno que seja das casas ou de algum personagem, mas que você pode dar um toque especial teu, ou colocar uma foto, um post-it, gente, eu sou rainha dos post-its. Trabalho com design think e tudo. Se tivesse do Harry Potter ia ser melhor ainda. Não, no trabalho eu tenho uma gradinha só com post-it. E agora que, devido à nossa situação, tem o home office, faz uma falta ter aquele com post-it, as informações, meu caderninho. Eu vou ter que sair na... Eu tava procurando pra comprar post-it e não tinha. Então, Jandaia, vamos ser post-it de Harry Potter. Planner, né? Tem muita gente usando planner também. Sketchbook, tem bastante... Voltou muito a ter esses materiais de papelaria, né? Exatamente. O planner é bem bacana, imagina, um planner já com todas as lições. Eu gosto das frases de efeito do Harry Potter, de Hogwarts, dos pensamentos. Eu acho que seria muito bacana. É legal. Bom, a gente chegou aqui... Agora a gente conheceu mais sobre a Aliança Potteriana. A gente deixou aí uma abertura pro pessoal ficar... Ó, até papel de parede falaram aqui. Olha, já fez papel de parede, ia ser incrível, né? Mas aí já é além. Ali a Jandaia é algo mais... Mas seria incrível. Eu queria parabenizar novamente, né, pelo projeto que vocês têm feito. O pessoal que está chegando aí agora entendeu um pouquinho. A gente vai fazer um bate-papo aí de uma hora. Agora a gente vai entrar mais nas perguntas que a gente selecionou essa semana. Tem algumas perguntinhas aqui. A gente pode ver se entra. A Valentina pediu um beijo, Valentina. Um beijo, Valentina. E falou que o material é maravilhoso, realmente, Jandaia, o material é maravilhoso. Então, com esse elogio aí ao material da Jandaia, para fechar com chave de ouro, né? A gente vai entrar nas perguntas. E agora, essa primeira parte é um pouco polêmica às vezes, né? Vamos falar sobre os livros primeiro? O que vocês acham interessante, assim, nos livros do Harry Potter? A história, né? A construção da história. Meu Deus! Muitas coisas. Eu acho que nos livros, principalmente, eu gosto da união dos personagens e como a história é retratada. Isso também foi conversado. A gente sempre conversa internamente, né? Vendo o que cada um gosta. Mas a história do Harry Potter, ela é muito bem escrita e ela traz pontos muito importantes a serem tratados. Mas eu acho que a questão da aliança, assim, entre os personagens, dessa amizade que eles têm e que eles carregam, sim, né? E que vão cada vez mais personagens vão surgindo e todo mundo num bem comum, eu acho que isso é o mais bonito dos livros. Agora, em história particular, assim, questão de personagens, eu como sou da Corvinal, eu sou muito fã da Luna, acho que é uma personagem só cada um lá no nosso fã clube tem um personagem ali de mais querido. Ah, e aí que é gostoso, né? Porque aí cada um fica, não fica nem aquele negócio, não, o meu é preferido é esse, não dá pra ser. E os filmes? Qual o filme
assim, você mais curtiu, vocês mais curtiram, assim, lá na Aliança, e o porquê, o que marcou, assim, nos filmes? Eu, olha, na nossa, quando alinhamos respostas, eu acho que foi um consenso comum o primeiro filme, tá, de retratar muito bem a história, né? E aquela emoção de você assistir o primeiro filme baseado no livro que a gente estava aguardando há tanto tempo. Eu lembro que eu tinha 7 anos no primeiro filme e a minha mãe leu o primeiro livro para mim, traduzindo do inglês para o português. Português 2 anos antes, e foi muito. Acho que foi assim, instante para todo mundo ir ao cinema assistir. Então, o primeiro filme foi assim, o consenso do grupo de que é o preferido para todo mundo, mas eu gosto muito também do sexto filme, pela história do Snape, por contar a história também. Também é difícil, né? Assim, realmente, eu acho que o primeiro ele marca muito porque é o início. Você ficou aguardando aquilo, a história, você vê o que você imagina. Mas o Snape também, ele é um personagem marcante, né? Não tem jeito. Eu sou Julia Corbinal, sou muito fã de Disney Ele é incrível. Agora, a outra pergunta que veio, ela normalmente, eu acho que em qualquer filme, e principalmente essa saga, gera às vezes um conflito, né? Qual parte, assim, o que do livro tinha que sentiram falta nos filmes? Teve algo que não foi muito bem construído ou contado? Ficou faltando um pedacinho, assim? Olha, eu A acho gente que. também quer saber a opinião de vocês que estão assistindo, viu? Voltou? Puta. Ela já não sabe. Eu acho que a gente deveria ter outra live só para falar disso. Embora eu ame os filmes Fica aí, ó, Jandaia. e. Só para falar dos filmes. Passando na televisão, eu vou parar pra assistir. Eu já nem sei quantas vezes eu já assisti Harry Potter. E também já li os livros. Mas eu sou muito fã dos livros, eu sou leitora, eu sou escritora, então pra mim são muitos detalhes que fazem muita falta pra quem não lê os livros, e histórias que são contadas lá no primeiro, que foram trazidas depois no sétimo, e que se você não acompanha muito bem, fica um pouco falho, assim, nos filmes. Mas para mim o que mais eu sinto falta nos filmes foi no terceiro, e isso também foi meio que um consenso do grupo, de não terem falado mais dos marotos, né? Porque quando o Fred e o Jorge entregam o mapa do maroto, vocês lembram disso? Que eles o Harry não pode ir pro tal como chegar, que até como ele descobriu o Pettigrew ainda estava vivo. Esse mapa foi criado pelo pai do Harry, o Sirius, o Lupin e o Pedro Pettigrew. Eles eram os quatro marotos, né? E essa história fica não é tão bem contada, assim, embora tenha o Lupin, ele fale um pouco por cima. Eu acho que poderia contar um pouco mais deles, que também começa desde de antes essa amizade, né? E também, para mim, fez muita falta no quinto filme, que o Rony e a Hermione, eles viram monitores, e isso não conta da Grifinória, e não mostrou, isso doeu um pouquinho. E também toda a militância da Hermione em defesa dos elfos domésticos. Ela Ai, Jona. defendia e bate no peito que eles têm que ser bem tratados, e isso nunca foi falado nos filmes. Eu sinto uma falta disso também. Mas eu acho que poderia. E são pequenas coisas que acho que seria bacana ter contado, né? Quem não leu o livro nunca vai saber. E a gente sabe que não é todo mundo que consegue ler o livro, que tem essa coisa com o livro, né? Então. Diz que olha o tamanho, eu já falo. Sou
Vamos ver se tem algum comentário aqui. Tô vendo aqui as alguma outras. Pergunta. É, teve gente que falou que faltou a final do Mundial de Quadribol. Faltou o funeral completo do Dumbledore. A Gabi acabou de mandar. Sinto muita falta do Dobby. Ai, sim, e adoro o Dobby. Choro até hoje. Por que tiraram pirraça dos filmes? Pirraça, exato. Aliás, os fantasmas todos, né? Se a gente pensar que os fantasmas das casas, os fantasmas de Hogwarts e o pirraça, que não era um fantasma, ele era um poltergeist, né? Também não aparece nos filmes. Então, é verdade, vocês estão certos. Ah, o pessoal tá atento aqui, ó. Todo mundo falando. Os elfos ajudaram na batalha. Verdade, eles ajudaram na batalha no final. Eu acho que é todo mundo muito triste com o Dobby morrendo, sim. Gente, o Dobby é assim. Qual o problema? O que, que ele fez? Personagem, né? Vai matar logo o que era fofinho, tadinho. Dobby. Teve gente também que falou que faltou a história da Merop no Enigma. Sim, claro. Gente, faltou bastante. A história, na verdade, do Voldemort, né? Dos pais dele, não conta, né? Essa história direito. Conta muito no livro e é fantástico quando eles vão. Porque essa história acontece. Eu não vou dar spoilers, mas. Quer dizer, não vai ter no livro também, não vai ter no filme também, mas acontece quando o Harry descobre essa história toda quando ele vai com o Dumbledore, né? Que eles vão atrás das relíquias, né? E ele tá seguindo tá indo onde o Dumbledore vai, e é quando o Dumbledore conta a história. Ele volta lá na penseira pra saber tudo o que aconteceu. Eles contam muito por cima a história do Voldemort, não conta a família dele. Ali meio sangue também, né? Ele não Fica era. faltando, né, uns Bastante. detalhes que são, Mas é. assim, bem relevantes, às vezes. Também teve a pergunta aqui do Fabrício. Vocês acham que o filme de Harry pode voltar depois dos Animais Fantásticos? Talvez um spin-off dos personagens. Olha, a gente tem ali, eu acho que todo mundo que é muito fã tem sempre um pouco de medo de voltar histórias ou de refilmagens. Dá um medinho. Eu acho que ele dá aquela coisa, tipo, será que é o Será? momento? Acho que não. Mas a gente conversou bastante sobre spin-offs de personagens que poderiam ser mais bem trabalhados e que tem essas histórias a serem contadas. Por exemplo, porque a J.K. Rowling, ela fechou muito bem a história do Harry Potter, né? Da personagem Harry Potter, dos amigos Harry Potter, desse ano Harry Potter. Mas e o antes, né? E algumas personagens depois que não tiveram a história tão bem fechada, que foi o que aconteceu com Animais Fantásticos, né? Não era um livro, Animais Fantásticos era um livro que eles liam em Hogwarts, né? Então a gente foi uma forma que a J.K. Rowling, ela é muito inteligente, como é um gênio. Que agora tá gerando agora os Animais Fantásticos, que tem a história do Dumbledore também, que tá vindo aí, tem a história do Grindelwald. Todo mundo que foi mencionado em algum momento nos livros estão voltando, mas a galera do passado. Então, acho que tem personagens que poderiam ser mais bem trabalhadas, até o próprio spin-off do Snape, para entender, porque também fala por cima. Eu acredito. A gente sente muita falta de falar dos fundadores das casas também. E é um passado que pode ser reaberto. Entendeu? Acho Não que isso. tem assim, né, essa parte assim pra Não. gente acompanhar. Dá uma dor, né, no coração falar isso. Porque não Você quer saber tudo, né? fala. Mas é que também não fala nos livros tanto assim, né? Porque é isso, eu acho que ela já fez pensando, eu vou reviver essa história daqui a uns 20 anos. E aí ela vai. Dos fundadores de Hogwarts, porque o que a gente entendeu, assim, até em pesquisas de mercado, é que não vai morrer. O fã de Harry Potter, ele coleciona, ele segue, ele passa pro filho, pro sobrinho, e vai continuar. Então, é só uma forma de manter o universo vivo por histórias paralelas, não do Harry mesmo. A gente não concorda muito em ter uma história do Harry. Eu acho que é o universo como um todo, assim, né? Que foi muito marcante a ponto de você levar adiante,
isso. Ó, temos mais algumas perguntas aqui antes de ir para a próxima. Vocês pensam em fazer um evento especial para vermos Animais Fantásticos 3? Com toda certeza. Que vocês sempre fazem, né? As estreias dos filmes. Agora as gravações foram paradas, né? E na verdade esse próximo sempre publica, a gente sempre fala quando é que vai ser, a gente pede dicas, as sugestões. Será que o Dumbledore e Grindelwald tiveram um caso na juventude? Luiz Garcia. Eu diria que é um relacionamento tóxico, né, dos dois. Nunca foi. E assim, já foram feitas diversas perguntas para J.K. Rowling sobre isso. Ela nunca abriu, né, essa história. Tá todo mundo no coração, né? Nos próximos Animais Fantásticos, seja mais desenvolvida essa história dessas duas personagens, que são personagens riquíssimas, né? São personagens com muita bagagem. Então. Eu acho que sim, mas essa é uma opinião pessoal minha, da Amanda, e também entendo como um relacionamento tóxico. Mesmo assim, um pouco muito, médio, assim, fica sempre um pouquinho demais. E a gente falou ali, né, o que faltou, o que não faltou, e dos detalhes que colocaram nos filmes, quais vocês acharam mais legais, assim? Nossa, eu lembro muito da minha ansiedade pelas escadas dos quadros. Os quadros se mexendo. E é incrível. Meu Deus, eu lembro que eu fiquei muito. Eu segurava assim no braço, era minha mãe e meu pai, um de cada lado. Eu segurava o braço deles, eu falei: Meu Deus, as escadas! Iguaizinho! E os quadros também, os quadros se movimentando, eu acho maravilhoso. Mas acho que todos os detalhes, assim, o figurino é muito bem trabalhado. É difícil pôr um defeito, né? A arquitetura criada, né, para os castelos, para os quartos, para as salas, eu acho genial, assim. Eu estava em Londres, né, e eu fui duas vezes lá no estúdio da Warner. Foram os dois melhores dias da minha vida. Um dia eu irei. Tá na listinha aí. Se um dia tiver a chance de ir pra Londres, tem que ir pra lá e tem que. Isso deveria ser considerado ponto turístico. Esquece o Buckingham Palace, gente. Vai lá, né? Vai no estúdio da Warner. Deixa a rainha de lado. Rainha de preparação, assim, dos goblins, sabe? A maquiagem. Porque eram tudo pessoas, né? Autorizado desse jeito. Então, era raiz, né? Era muito feito na mão mesmo, né? Na unha. E tem todo o processo. Eu sou de pessoa que vai em museu e vai em exposição, eu leio cada linha, né, do que tá escrito lá, de como foi feito. E eu chorava muitas vezes, inclusive, mas quando você vê todo esse processo de criação e o cuidado, eu não vou colocar um defeito no filme. Assim, embora tenha partes que claro, não colocam, não contam do livro, não contam isso, mas quando você vê lá, eu falo, caramba. O tanto de gente envolvida, o tanto de cenários, é genial, assim. A gente só vê pronto, né? Aí, às vezes, você fica tipo, nossa, não, mas é muito trabalhoso, é muito detalhe para ser construído, para ficar fiel ao que você pode imaginar lendo os livros, né? Assim, é bem muito complexo. Muito bacana de ver o processo. E, bom, você deu a deixa lá nesse Fantásticos, nessa parte aí de talvez ser no Rio, ou tá nessa luta aí, né, Rio, São Paulo, como vocês acham que vai ser essa experiência de ser por aqui, o filme? Acho que primeiro de tudo, acho que todo mundo espera J.K. Rowling aqui no Brasil, né, eu ouvi um amém, talvez para um meeting, para um encontro, ou para um painel,
alguma coisa, né, para contar, porque é muito difícil. Agora saíram os livros de Animais Fantásticos, mas são da história, isso tá tudo na cabeça dela, né? Essa história é toda dela. Só ela sabe o que vai acontecer. Então, eu queria muito ter esse evento de fãs com presença de ou de produtores, mas principalmente da J.K. Rowling para dizer, o roteiro é dela também, né? Parte do roteiro é dela. Então, isso ia Essa ser mulher tem maravilhoso. um crânio, né, para escrever isso que nós. Deus no céu, J.K. Rowling na terra para mim. Bem isso. Ela aqui, mas com evento de fãs, com certeza. É, como eu falei, essa logística a gente vai ter que pensar ainda e tem que ver quando é que vai acontecer, né? Porque agora com tudo tá mais atores, É. mas Pô, a gente ama, vem pra cá, J.K. Rowling. Come to todos Brazil. menos o Johnny Depp, mas resto tudo. Acho que sim, mas Ó, tá. vamos ver. Que mais? Olha lá, vamos ver. Pessoal da Aliança, qual é a casa preferida de vocês? É uma pergunta da Vivi Dick. Essa foi do feed. Uau, vamos lá. A gente tem, somos em 14 pessoas, né, na aliança, 14 membros agora. Então, nós temos 6 membros da Sonserina, 4 da Corvinal, 3 da Lufa-Lufa e só uma pessoa da Grifinória. O que é bacana, porque a gente estava fazendo, quando a gente estava conversando, a gente falou, nossa, no começo todo mundo era Grifinória. E aí foi quando a gente vai começando a conhecer a história, né? As pessoas vão se identificando mais com outras casas. Eu sou da Corvinal. Todos os testes que eu fiz do mundo me deixam na Corvinal. Então, Nossa, desconheço é o total. teu destino. É o destino. Não. Não, e eu falo isso. Eu lembro até quando eu tinha os meus perfis nas redes de relacionamentos, eu colocava que eu era da Corvinal porque eu achei sobre a pessoa. Casa do Coração, que eu acho que foi mal explorada no, nos filmes e nos livros também, mas aí quando teve a Luna, ela deu um up, né, pra Corvinal. E também a Mulher Cinzenta no último livro, que foi quem falou pro Harry onde tava a última Horcrux. É, então, eu gosto muito, assim, sou muito fã da Corvinal e de todos os princípios da casa. Mas temos variados, como vocês viram, né? É Temos de todos. bom, A gente não tem preconceitos. afinal é o universo inteiro, né? Que assim, nada é perfeito, né? Tem que ter aqueles, sempre Tem. tem alguma coisinha. E vamos ver. Tem uma pessoa que falou assim, ó, se puderem responder uma dúvida minha, eu ficaria muito feliz. Então vamos Responde. responder a dúvida dela. Gostaria muito de saber qual é a origem da palavra Hogwarts. Interessante. Nunca foi de fato falado e afirmada essa história, tá? Mas a história que tem, se vocês pesquisarem também, vocês vão ver algumas teorias, tá? Mas a de Hogwarts é que foi escolhida esse nome foi escolhido pela fundadora de casa da Corvinal, né? Assim, não querem puxar saco. Foi Rowena Ravenclaw que deu essa ideia, que ela teve um sonho com javalis num rio, assim. E aí ela acordou achando o nome, porque o javali, a palavra javali em inglês é Warthog. E aí o que que ela fez? Ela inverteu para Hogwarts. Então, se você pegar a palavra javali, é W, deixa eu soletrar aqui. RTHOG. E aí, se você. Olha só, é. Hogwarts. Então, essa é uma das teorias que nunca foram de fato. Não, é isso, J.K. Rowling falou. Foi daí mesmo que eu te dei o nome? É Nunca. claro que ela não vai fazer isso, né? Ela vai deixar. Então, que ela acha todo mundo é gênio igual ela. E aí, as pessoas vão as teorias. Mas essa é a Meu teoria Deus. certa, digamos assim, do nome. Ah, legal. Eu mesma não recordava disso, assim. Ah, é a Rejane que foi. Isso mesmo, ela está aqui assistindo. Rejane Rodri. É, a pergunta é sua mesmo, que a gente acabou de responder.
Ficou clara? Será a resposta? Não sei, às vezes fica confuso, né? Deixa eu ver. Confesso que estou um pouco perdida aqui nos comentários. É, tem bastante. Ela falou que tá adorando a live, vamos ver. Ficou claro pra você, Jane, essa resposta? Era o que você esperava? Você esperava mais? Mais de mim. Do significado? Não. Coisa que eu perdi, Luiz, desculpa, eu não consigo ver o que você. Acho que foi a hora que a gente tava falando das casas, acho. Acho que eu só vi um não gostei ali. Ah, é porque a gente falou que só tem uma pessoa da Grifinória, da Grifinória. Talvez? Pode ser. É, Pode porque ele ser. tá falando da Grifinória. É, acho que ele não curtiu muito, não. Informação bacana que é um dos motivos também por que essa teoria é acreditável, digamos assim. Não sei se vocês repararam que nos portões da entrada de Hogwarts tem os javalis alados na entrada do portão de Hogwarts. Então, eu acho que a história Faz bom sentido. faz sentido. Faz Faz sentido. bastante Então, a gente sentido. acredita nessa. Essa é a resposta que a gente acredita. Pode ser que mais pra frente seja outra. Qual personagem secundário vocês acham que merecia um livro ou filme solo? Será que rolaria um do Dumbledore? Pergunta do F. Guinness. Você está por aí, F. Guinness? Dumbledore já tá rolando o no Animais Fantásticos, né? A gente já tem visto a história dele, do passado dele, né? Então eu acho que já tá até sendo bem explorada. Mas a gente teve essa conversa que ter um filme dos fundadores seria muito bacana, né? E algumas personagens que poderiam ser feitos spin-offs. O Snape, por exemplo, é um deles. O Xenofilho, logo do pai, do padrinho e do tio do Harry, né? Que é o Tiago Potter, o Sirius Black e o Lupin. E o Pettigrew, mas a gente escolheu. Fazer uma listinha, mandar para o JK. Não está. É beleza. Ah, olha, eu tenho mais algumas perguntinhas, daqui a pouco eu vou voltar com elas, voltar para o nosso papo aqui, porque agora a gente já está indo para o nosso bloco final aqui, viu? Como eu falei, é pouco tempo para muito assunto. Bom, agora a gente vai abordar um pouquinho os assuntos atuais, né? Que não dá para ignorar muito, sobre o futuro, também da Comic Con Experience desse ano. Continuem mandando as perguntas aí, os comentários, críticas, elogios. Deem seu like aí nos posts que a gente vai falar sobre isso. Se vocês estão gostando, sigam as redes sociais, elas estão também nos posts que saiu por aí. A da agência é Conteúdo Conecta. Cadernos de Jandaia. Se tem alguém que tá aqui, que não segue aqui, pode seguir para saber se vai sair o material do Harry Potter depois. Estamos aqui aguardando para a minha mesa até as 9 da noite. O que vai acontecer nesse universo. Vamos ver. Tá chegando mais algumas perguntinhas, daqui a pouco a gente volta com elas. Aqui, estou vendo aqui. A gente vai Não voltar para a minha. para. Calma, hein? Calma aí um pouquinho. Vamos falar mais um pouquinho aqui do. Um pouquinho. Tentando falar um pouquinho do futuro, né? Que é um pouco difícil, mas. Diante desse momento em que a gente tá, né? Que tá um pouco difícil, a gente não sabe bem ao certo como que vai pra frente. Como você imagina que será o comportamento de consumo dos fãs do Harry Potter, quando o Brasil voltar de fato, voltar às aulas, voltar às ruas, ter os encontros que geralmente vocês fazem, ou né, as experiências que vocês promovem por aí, como vocês acham que vai ser encarado, que vai voltar a ser, né? Vai voltar com tudo, vai devagarzinho. Que no cenário geral vai ser o impacto econômico,
né, no país todo, e com certeza fãs de Harry Potter estão sendo atingidos também. É, não conseguimos nos bloquear, não conseguimos colocar feitiços para nos proteger de coronavírus. Infelizmente. E em contrapartida, embora tenha essa crise econômica, não só no Brasil, mas no mundo todo, o fã do Harry Potter, ele é muito fã, né? A gente não desgruda, não larga o olho. E eu não falo nem só por mim, eu tenho 1 milhão de coisas de Harry Potter, mas praticamente todos que eu conheço, Potterheads, são colecionadores, né? De qualquer coisinha do Harry Potter. Eu guardo até o ticket dos filmes. Eu ainda tenho, sabe? Ticket da peça, ticket do. Claro que nesse momento a gente não consegue ter vendas, a gente não consegue vender tanto quanto conseguiria vender. Acho que aí pela questão de quem trabalha mais com materiais, mas eu acho que o momento atual é de dar para o fã a experiência interativa, que é essa. São as lives. A própria J.K. Rowling lançou no Potterish, que é o Harry Potter at Home. É um programa que foi lançado por ela em parceria, com algumas parcerias, que tem, se você entrar no site oficial Harry Potter at Home, e até a J.K. Rowling postou, tem várias atividades interativas para ser feitas com todas as famílias, inclusive materiais de aula que foram divididos com professores. Então eles disponibilizaram os livros online, foram sendo muito afetados por não poder, acho que até mais que a gente, de não poder estar na escola, Não né? entendem, né, ao certo o que que tá acontecendo, Sabe? é difícil. Tenho uma irmã de 13, 14 anos agora, que é super fã de Harry Potter também, e ela tem um teste aí do Harry Potter Home. Por enquanto é todo em inglês, né? Então, o que é bom para quem quiser ir treinando inglês, eu dou essa Com dica. certeza. Eu, Mas eu acho que o conteúdo interativo é o que vai fomentar para manter o fã engajado, né? Então, os filmes, quanto mais estiver passando na televisão, mais as pessoas assistiam. Eu vi que as plataformas de streaming, elas estavam fazendo essa jogada. Algumas colocaram do quarto ao sétimo, do quinto ao sétimo, e outras colocaram do primeiro ao quarto, Você sabe? dividir, né? Atenção ali. Eu acho que esse é o caminho, assim, mais lives como as nossas, para a galera interagir, que eu acho que quiz online é a forma de engajar o fã e manter, né, viva essa magia rolando. É, até para se manter um pouco ativo, ocupado, né? É difícil. Tem hora que se realmente pega. Ai, caramba, nossa, mais um dia. Aí isso é o que mantém. É. Por isso que, assim, tem muita pergunta aqui, tem muito conteúdo para ser falado, entendeu? Fica a dica aí. Não, por nós, a gente faz sempre. Todas. Não me. Mais querem ter para aproveitar esse tempo de forma mais legal? É, quando sobra um tempinho, assim, o que vocês fazem normalmente? É, vocês veem o filme, vocês vão atrás de testes, de quizzes, o que que vocês fazem, assim? Analisa, a gente está sempre atualizando os nossos quiz. Então, temos grupos, a gente tem feito estratégias de marketing, né? Mas isso mais para o fã clube. Mas como fã, eu, Amanda, como fã, eu estou relendo os livros. E eu comecei a reler os livros em outro idioma. Comecei a reler em francês, que é um idioma que eu ainda não domino. Mas como Harry Potter, eu falei, bom, eu já aprendi o inglês como Harry Potter. Porque eu já tinha lido os livros em português, comecei a ler em inglês. Eu falei, agora eu vou ler alguma coisa que eu gosto. O que eu gosto de ler? Eu gosto de ler Harry Potter? Vou ler. Só que em francês. Vai aprender várias línguas. Assisti os filmes com a legenda em francês. Eu gosto muito de ler. Eu gosto muito. Eu escrevo, né, também, então eu reescrevo algumas partes, eu reescrevo o final dos livros. Isso é uma coisa de fã, assim, mesmo que eu faço. E eu falo até por grande parte do fã-clube, a gente está sempre muito engajado. Então, vendo que tá
quiz, publicar quiz, publicar o que você prefere, que casa que você é. Então isso a gente tem feito também, porque a gente gosta, a gente pensa, a gente também é fã, né? A gente gosta de fazer isso, então a gente entende que os seus gostam também de fazer. Ah, legal. Nossa, gente, assim, ó, falta daqui a pouquinho, dá uma hora e ainda tem um monte de pergunta que tá difícil. Gente, tá acabando, passou muito rápido. E qual a sua opinião sobre a Comic Con, assim, o que vocês gostariam de ver na feira esse ano? Que a gente espera que volte tudo normal até lá pra ter. Fingers crossed. Eu, Amanda, particularmente, eu só fui em duas Comic Cons e eu fui a trabalho, então eu nunca consegui curtir muito. Porém, todo mundo da Aliança tá sempre lá, mesmo quando não tava mais o fã-clube tão ativo. E o retorno que a gente teve, isso não só do nosso lado, mas de vários fãs, de várias outras sagas, melhorar a qualidade dos painéis, né? Foram painéis muito rápidos, com conteúdos não tão bem desenvolvidos. E aí é um pouco de falta de respeito com quem vai, né? Porque são horas e horas nas filas, até em situações um pouco insalubres, às vezes, e as pessoas dormem lá e você vai ver e não é um painel tão atrativo, não é um conteúdo tão bem trabalhado, parece que não foi feito com tanto carinho, não foi feito com tanto cuidado. Por quê, né? Tem tanta gente trabalhando atrás. Quanta expectativa para esse momento, né, também. Fato, né? Se a gente for ver o valor, não é um valor. Eu sempre acho que a Comic Con vale mais pelas marcas venderem, né? Porque as lojas são geniais. Então eu lembro que das vezes que eu fui a trabalho, não no ano passado, mas no outro, tinha mais gente nas filas das lojas querendo comprar material do Harry Potter, ou era do Star Wars, ou o que quer que seja, do que nos painéis até. Né? Porque parece que nos últimos anos de Comic Con ninguém ficou muito contente com os painéis. Eu, Amanda, nunca participei de um painel, então eu não posso falar por mim, mas isso foi um retorno que a gente teve da Aliança e também de outros fãs, de ter mais. Talvez assim, eu acho que tudo bem você cobrar esse valor, porque é um evento grande, traz muita gente de fora, mas que seja bem trabalhado, né? O conteúdo, que seja mais cuidadoso, que seja mais pensado no fã, que ouça mais os fãs, né? Porque a gente. Um carinho, né, ali. E tá rolando até alguns comentários. Eu vi, assim, que sim, a Comic Con é maravilhosa no mundo todo, mas que caiu bastante no ano passado. Então, talvez, não sei como que é o processo de ativação das marcas, o que pode ser feito para melhorar, mas com certeza os painéis. Isso acho que é o ponto principal de melhorar o conteúdo e quem que vai trazer, o que que vai ser feito. A gente espera que melhore, né? Agora, gente, falta assim uns 5 minutinhos. Muita coisa. Aqui, a gente já tá falando ali. Olha lá. Mostrar. Olha que lindo. Fala também. Tá. Mas depois eu ligo. A gente vai deixar o chapéu para a próxima live, né? Ela fica a dica aí, ó. Asas na próxima live. Ó, vamos aproveitar aqui que já que a gente já tá chegando no finalzinho, a Valentina pediu novamente um beijo para ela e para a mãe dela, Nívia. Um beijo, Valentina e Nívia. O Luiz Garcia também mandou um beijo, pediu para mandar um beijo, na verdade. Falou que ama a gente, olha lá. Então, se tiver outra live, você fica lá de olho. Que pediram pra você. Tem pergunta que, gente, não vai dar pra responder agora, porque assim, vai. A gente pode selecionar uma última pergunta. É longa, né? Vai. Pode selecionar uma você aí. Deixa eu ver. Eu achei essa pergunta bem interessante, e até que alguém não falou que a gente não tinha falado do Relíquias da Morte, então eu vou selecionar essa pergunta, tá? Que é Relíquias da Morte, parte 2. A pedra da ressurreição, na verdade, ela é pra
Quando eles receberam, quando o Harry pegou a pedra da ressurreição, ele estava ali no momento de medo, né? Porque ele estava prestes a morrer. E ele queria se conectar com as pessoas mais próximas para ele, e pessoas que também morreram, e pessoas morreram recentemente, né? Que foi a questão do Lupin. Então, claro que ele ia querer ter o pai e a mãe, mas ele queria ter, ia querer também ter o Sirius, que é o padrinho dele, ter o Lupin, que foi amigo por tantos anos nessa jornada, desde lá de quando eles se conheceram no Prisioneiro de Azkaban. Então, sim, a Pedra da Ressurreição, de qualquer forma, ela, quando dada, você pode. Nunca foi deixado muito claro isso, nem nos livros, tá? Mas você consegue pedir quem você quer ver. Porque o dos irmãos Peverell, os três irmãos das Relíquias da Morte, aliás, eles foram. E quando ele pediu a Pedra da Ressurreição, é porque ele queria conviver de novo com a mulher dele que tinha falecido. Mas você pode pedir o que você quer, né? Mas nunca vai ser a pessoa inteira lá, de fato. Então, naquele momento, para o Harry era importante ter essas pessoas que são muito próximas, não necessariamente da família, mas que ajudaram ele em todo esse trajeto e que no momento mais difícil para ele, que era enfrentar a morte, ele queria ter essas pessoas que morreram, de certa forma, nas mãos de seguidores e da mesma pessoa que era o Voldemort. Então, essa é a resposta. Tá? Que Ficou não necessariamente. claro aí. Mas você pode ter uma pessoa muito querida também, rever uma pessoa muito querida. Olha lá, o Luiz tá falando que é a parte 2, 3 a 4. Ó, tá vendo? Olha, assunto pra isso tem, pra várias, viu? Porque olha. Muito legal. Que bom que vocês gostaram. Vamos então as próximas lives, né? Mas obrigado pelo engajamento. Foram perguntas sensacionais. A gente vai guardar essas perguntas para uma. É, são perguntas importantes, assim, e que são, de certa forma, longas para poder ter uma resposta completa para vocês, assim. Como, né? Mas acho que é isso, Carol. Olha lá, falaram aqui, 7 livros, 7 lives, ó, tá vendo? Hora de começar a encerrar por aqui. Queria agradecer novamente a Jandaia pela oportunidade de conduzir essa live com a Amanda. Foi muito bom falar com vocês sobre um assunto que todo mundo que está aqui ama. O conteúdo conecta também, né? Porque se não fosse eles, eu nem estaria por aqui. Foi muito proveitoso. Acho que foi muito bom para todo mundo que gosta muito de estar por aí. As respostas foram excelentes. Parabéns pelo trabalho de vocês. Por você também, né? Estudar o inglês ali pelo Harry Potter, agora o francês, viajar para ir atrás desses sonhos, assim, não é fácil. Não é fácil. E eu mesma, tem coisas que eu não me recordava ou não sabia, então foi proveitoso até mesmo para mim. Fica aí então uma abertura para você, se quiser se despedir, fazer um encerramento, fica à vontade. Vou mandar. E. Ela pediu aqui, acabou de passar. A Gabi pediu para mandar um beijo. Gabi, eu queria muito agradecer fazer esse tipo de live, trazer esse conteúdo à tona, que eu acho que é bacana, é uma forma bacana de passar o tempo. Obrigada, Carol. Também foi ótimo. Achei que a dinâmica foi incrível. Para quem não sabe, a gente foi assim, ó. É. Foi de uma primeira live. Eu achei que foi ótimo. Obrigada a todo mundo que participou. E mandem mais perguntas, a gente vai analisar tudo para ver, porque sim, queremos ter mais lives, vamos ver se a gente consegue. Com Mas é isso. certeza. Que pena que Gente, passou tudo, Luiz. passou muito rápido. Mas é isso então, gente. A gente vai ficar por aqui. Obrigada mais uma vez. Cobrem aí, então, que vocês querem mais lives sobre o tema. E aí, quem sabe, né? Manda lá no.